Nesta segunda-feira, o sol predomina mais uma vez no Rio Grande do Sul. Há uma pequena chance de chuva de verão muito isolada da tarde para a noite. Em Bento Gonçalves, as temperaturas variam entre 10 e 28 graus. Amanhã, o tempo volta a mudar sobre o território gaúcho, causando chuvas em grande parte do estado. Na quarta-feira, as instabilidades dão origem a uma nova frente fria e o tempo continua fechado sobre o Rio Grande do Sul. Deu ver, Marcele Dutra.